Cheguei! Repare que não tá toda estofada, ó. É, cheguei! Encontrei esse motoqueiro ali, ó, pra me trazer, meu, mas eu. Ninguém tá aqui, tá? Ninguém tá. Aí é Jesus, Jesus fazendo a obra. Ei! Rapaz, me disse que era a Tani que vinha. Era aí, minha Tani. Aí. Mandaram você... vir. E você minha disse que vinha, tá ligado? Me atando, e ligou? Foi o pessoal. Isso, bora, vamos lá. Parabéns, meu amor. Obrigada. Deus lhe dê muito anos de vida e saúde, assim. Nós tocar um dia. Tudo de bom. Tem um cara que é segunda manhã. Aí vai trabalhar lá. Muita saúde, que é pra gente viver muito um momento como esse. Né? Espera em Deus. Comemorando, né? Com fé em Deus. Oi. Bom? Tudo, graças a Deus, tá tudo bom. Melhor que bom. Agora, porque eu pensei que vocês iam me deixar. Eu encontrei em pé ali. Aí. Quem? Ele foi pra onde? Caio. Olá, gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Vou iniciar mais um videozinho aqui no canal e no vidinho de hoje. E a gente tá aqui na laje, ó. Vamos passar o dia aqui com Dona Creuza. Hoje é aniversário dela, né? Ela tá fazendo aí 64 aninhos, né? Eu quero pedir aqui que Deus abençoe grandemente a vida dela, que Deus dê muitos anos de vida e saúde a ela, né? É aqui a laje e a casa de Dona Creuza é um lugar que eu me sinto bem acolhida, que eu amo vir, né, a recepção dela, o carisma, a alegria de estar nos recebendo é sem palavras, né, maravilhoso. Então, vamos aí, né, vocês vão aí acompanhar o meu dia aqui, nosso dia de domingo, na casa de Dona Creuza, né? Mais um vídeo aqui na laje, né? Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Você que tá passando por aqui agora, não me conhece, eu sou Renata Nogueira. Seja bem-vindo ou bem-vinda aí ao meu canal, né? Ao meu cantinho aqui no YouTube. Eu espero muito que você goste, né? Você que já gostou aí, já deixa aí seu like, se inscreve aí no canal pra ficar aqui comigo e não perder nenhum conteúdo como esse, né? Então é isso, gente. Bora lá pra mais um videozinho aqui no canal. E como sempre, né? Já vou mostrar aí pra vocês. Eles já estão ali fazendo bolo. Ó, é uma maravilha, meu Deus, tá aqui. É perfeito, minha gente. Como eu sempre falo, eu amo a natureza, que é um lugar de paz, é um lugar calmo, é um lugar onde eu me sinto realmente muito bem. Eu esqueço de tudo quando eu tô aqui, né? É um lugar muito maravilhoso, me traz muita paz. Por isso que eu, né, amo, não meço esforços para estar aqui na laje, na casa de Dona Creuza, né? E ainda mais hoje, que é um dia especial, né? Que é o aniversário dela. Bom, e aí eles estão fazendo bolo de puba, bolo de macaxeira, né? Já estão ali preparando uma galinha caipira pra gente fazer aquele pirão, né? Pro nosso almoço. E é isso, né, gente? E bora lá, né? Acompanhar aí mais esse vídeo aqui no canal. Feliz aniversário. Obrigada. Muitos anos de vida. Obrigada. Bota aqui pra ver o que é. E a tudo e a gente muito mais aqui. Muito mais. Só paciência pra aturar, né, Dona Creuza? Obrigada. Que isso? Oi. Porque o meu, quando eu disse ela comia mais, ela vai comprar as pistoletes e soltou. Isso, será? Um perfume bom. Foi? Porque disse que não... Outra caixa de sabonete, mãe, boa também. Ei! Você acredita com o que ela me deu o ano passado? Ainda tem. Tá sim. Olha, minha filha. Oi, tem que usar. Tem que usar, senão vai passar na validade. Não passa nada mais. Não, é. Oi. A curiou, agora é guardar, né? Mandaram aí. Foi que mandaram, não. Foi você, mas tem nada. Quem mandou? Você gosta de mandar, hein? É irresponsável aí. Já estão aprontando o que aqui? Bolo. Bolo de quê? Diga. Puba e macaxeira. Pensei que ia fazer só do que eu não gosto. Renata, eu pensei que você ia me deixar, Renata. O quê? Pensei que você ia me deixar. É, ruim eu vinha, nem que fosse sozinha eu vinha. Ei, já tem frango aí dentro, olha. Cozinhando, tá aberto. Meu pirão. Oi, a galinhazinha de capoeira, oi. Vai fazer o pirão de galinha de capoeira só, né? É. E o Dijão, tem lá ainda? Então, eita, como tão grandinhos. E tava tudo mole, nego, né, em cima do outro. Oxê. É para, aí um mês, é como já tão graúdo. Deus benza. Quer dizer que eles são da massinha, hein? Que foi? Ah, vou ali na outra pocica. Ver se tem algum animal, ver se tem porco lá. Ela botou uma coisa ali, não foi? Ei, safadinhos. São pequenininhos também esses, né? São novos.
Já tiraram os outros? Olha, só tem esses aqui. Né, meninos? Um maior do que o outro. Todo mundo de tamanho diferente, nego, repare. É. Esse maiorzinho, esse é negro. Olha a vida que ele quer. Que ele tá pedindo a Deus. Né, marido? Já falou com o povo hoje? Bom dia, pessoal. Vamos passar o dia aqui, né? Aí, aí ele já fica, roda tudo. Que brilha. É, não, é alegre. Comendo, né? Tá carregado? Só tem um pé? Tirar mais verdinha, né? Não, essa aqui é de umbigo. Eu não me lembro. E a lima? Nessa vizinha aí não? Ali não tem não. Tem não? Caio. Caio, amanhã. Eu tô pensando em fazer isso, porque carro de Deus é ruim, sabe? Aí eu não caio. Aí caiu mais já em casa. Eita, quase veio. Quase veio. Se tiver daquela outra reserva, me morde. Não. Eita, não quer amizade comigo não, minha gente. Olha. Me mordeu. Nasceu de cheiro. Rapaz. Quebrei pra dar Eita. Isso. É bom demais, minha gente. Olha. Cadê a tampa, menino, hein? De quê? Tá só cozinhando ali nosso franguinho, viu? Bolinho de puba. Eu não sei se isso daqui não vai dar mais nenhuma. Nossa, o franguinho já tá ficando pronto ali. Aí. Tá bom de botar verdura já. Tá com coragem ela, viu? E aí? Eu vou levar esse pano aqui. Tem que falar que eles mulambam lá. Lá vai. Vai levar pra passar lá na casa de Jean. Eu? Bota mais água. Bota água aí. Tá apurado, tá apurado, é. Só que pra mim aí, ó. Só que pra mim só pega o primeiro. Para mexer no supirãozinho. Já botou mais água? Vou botar agora. Botou um pouco. Bota que é pra fazer pirão pra todo mundo. E a briga desses dois, desses dois aí com o terreno lá onde que tem a casa hoje? Sim. Porque se ele não ficasse, ela disse que ia ficar com o terreno. Dei uma... Gente, aqui nessa... Não, porque já tá velha, não? Olha. Vamos se organizar agora pra gente almoçar. Mexeu ali o pirão. Deixa com a cuia aqui mesmo. É, a gente pega aí. Deixa eu ajudar. Olha, minha gente. Hoje tá mais tranquilo, calmo, porque é só a gente, né? Eu e Baby. Odélio mais com Madi, Dona Creuza e Caio. Uma turma menorzinha. Os outros não veio aí. Que pirãozinho. Bem cozinhadinho. Vou mostrar pra vocês aqui como ficou.
E agora eu vou mostrar aí um pouco do nosso almoço aí pra vocês, né? Olha, gente. Eu era do que eu tenho passado aqui, nunca peguei, mano. Que pirãozinho gostoso. Uma galinhazinha de capoeira. Aqui tem uma verdurinha. Deixa aqui mesmo. É. Só falta o franguinho agora. Daqui a pouco eu faço. Não. Lá, tá lá, vou pegar. Não, vou, deixa que eu trago. Vou fazer meu prato neste instante e mostro pra vocês aqui. Já já a gente almoça. Olha. Almoçar aqui nessa fresquinha. Olhando aí pra natureza, respirando esse ar puro maravilhoso. Não tem dinheiro no mundo que pague essa paz, olha, minha gente. Eita, Jesus, obrigado, meu Pai. Acabou de almoçar neste instante, tem poucos minutos ou horas, né? E agora a gente já vai tirar ali, ele já vai tirar ali o coco, né? Pra gente beber uma aguinha de coco. Aqui na farra do coco, minha gente, tomando aguinha de coco. Não pode nada com a perna barriga. Foi eu que derrubei pra tirar o celular. Festa, rapaz. Não, eu queria comer. Olha, gente. Beleza. Estamos aqui traquinando pra fazer uma surpresa pra dona Cris, olha. O bolinho dela, com o nome dela. Olha, o negócio da vela, não. Esse sebo. Tá, me leva o bolo. Hã? Leva o bolo. Vou levar pra lá? É. É. Bonito esse bolo. Deixa eu ver se fecha. Ficou lindo. Não, não é, Renata. É. É, isso é real. Ficou lindo. Bora. Cadê o frosco? Acende lá quando chegar, né? Pega o frosco. Você vai e pega o frosco. Eu vou assim, eu botei coisa, bota o frango pra ela. E tem fósforo aí? Pega o guaraná, Caio. Bora, Caio. Cadê o fósforo, pegou? O fósforo pegou. Bora. Você tem que botar a frente pra lá. Sim, eu deixo. Bem tertidinho a reação. Surpresa! Olha! Ela veio pra lá, olha. Eita, caramba! O que foi isso aí? É mole! Olha, bora, olha o lanche da tarde! Olha o lanche da tarde, olha, mole! Tá negócio da porra! Bonito esse bolo, né? Esse negócio é bonito esse bolo, né?
Lá em cima, Creuza fizeram. Cadê? É mesmo aqui, ó. Diga aí. Você, filho. Aí. Aí, apresentando seu. Assim não vale. É. Bora cantar esses parabéns. Eita. 64, hein? Eita, mole. Bora ficar todo mundo sem ação agora. Chorou. Ai, Jesus. Aí, só para marcar o momento. Que Deus abençoe a senhora, que dê muitos momentos como esse para a gente poder comemorar. Comemorar mais. Peraí, vocês fizeram quando esse negócio? Na verdade, aí quem mandou foi Osmar. Foi Osmar. Ele disse, eu não tô marcando presença, mas vou deixar o presente. Se tivesse que eu não sabia de jeito nenhum. Todo mundo lhe enganou, tá vendo, dona Creuza? Me enganou. Mas surpresa não pode estar descobrindo. Não pode estar contando. Oxe. É. Até o capaz da senhora já tava sabendo. É. O capaz. É. Oi, por isso. Tá. Oi, eu perguntei e você sabe. E Darlan sabendo, Darlan. Não, oi, Darlan, a bronca agora é com é você, viu, Darlan? Você disse aí, eu. Olha, olha. 8 dias, né, capitão? Que dia foi o dia? Imagina os de casa. É. Segunda, acho que ele falou, foi terça. Eu não sabia, eu tô sabendo agora, mas com a senhora. Eu não sabia, você não. Sabia eu também. Não sabia. Sabia! Eu tô sabendo eu agora. Tá com meio cu de calango, não tá botando? Oxi. Ai, meu Deus. Já foi, meu filho. Vai pro outro. Por onde vocês estão vendo? Oh. Bora bater. Aí. Vai. Bora. Bora. Vai, chama. Alba. Tira a calma. Bora. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E pra dona Creuza é tudo ou nada. Viva dona Creuza! E a vela agora pra pagar? Não, não foi a vela. Já pagou. Já tá apagada. Buscar os bolos, botou lá pra assar. Já é 4 horas da tarde. Daqui a pouco a gente já vai pra casa, né? Mas antes disso, a gente vai lá. Olha a turma. Vai lá buscar os bolos, andar um pouco, né? Já comemos, já bebemos. Agora vamos andar um pouco, olha. Sozinho. Olha que lindo. Aqui cada paisagem mais linda que a outra. Olha, já ia perguntar de quem era aquela obra lá, casa de Jean. Eu já ia perguntar de quem é a obra. A branca. Olha o touro que já tá, olha. O preto, aquele preto dali, olha. É fio dessa, olha. E o boião o lá? Branco, o branco também. E os gados de dona Creuza. Essa branca aí? Sim. E é? É, o branco é fio dela. O tamanho tá lá, olha. Tá tão grande. Esse berlante tá avisando. Repare como o boi tá no pé, olha. É. Só tem ele, é? É, de boi, de é. Boi? Mas esse daqui também é macho, olha. Esse aqui é. O outro que tá com a corda também é baixo. Começa a engrossar, né? Rapaz, que tamanho tá aquele garrote de Osmar, né? O branco? Hein? Liga. Olha.
de boião. Ó, tá? Daiane já vai lá em cima. Bora lá, bota esse bolo pra assar e pega o outro que já tá assado. Deixa eu passar, viu? Tá perdendo não assar. Assou, Marão? Tá apagado, velho? Esse tá pegado. E pega? Pegou pra eu, mas dona Rita. Cadê uma bolsa agora? Pra botar? Ah, vamos chegar aqui e ver essa bagunça. Poxa, porque tá jogando fio? Essa não, nega. Os fios leva pra dona Rita. E ela vai plantar onde lá? Porco come, não? Quem? Porco. Come. Come. Vai leve. Tá carregadinho o pezinho de pimenta, pra isso. Hoje eu tava dizendo, menina. Tá aqui. A gente veio buscar o bolo. Aí nós volta como, ó. Carregado, aí. Carregado de couve. Ele vai levando pros porcos. E eu vou levando pra mim e pra minha sogra. Vou dar um pouquinho lá a ela, que ela gosta, né? Bora, vamos lá. Tem um pedaço só pra mim. Tira o meu do mesmo tamanho do seu, né? Não, tá bom. Cai no toro. Tá. E esse lado aí não tá cru, não? Tá cru, Odélio? Tá não. É porque tá quente. É porque esse tá cru. Esse meu aí. Tá. Repare, Greg. Tá aqui desse lado. Esse aqui tá com quem tá branco, né? Não, aqui. Oi. Tá parecendo eu, né? Tiro dela desse lado, Odélio. Bota junto aí com o seu. Não. Eu, pra mim, tá cru. Bota logo. Como é que vai levar? Depois eu pego lá. Depois, senhora. Depois. Não, mas bota num vasinho. Depois não, novo, rapaz. Quando eu chegar lá, eu vou tomar um banho, vou levar, vou lá na casa velha e pronto. Quando eu chego, logo eu venho, que eu não tenho. Ainda vai na casa velha? Vou. Ô, oh, coito brabo. Aqui, ó, seu. Bota aí pra esse lambuzar tanto. Pega um vaso, meu vaso. Cadê os vasos? Olha o que ela trouxe, fez aqui, mãe, olha. Oh, meu Deus. Vai caber? Não é que é de puba, não é? Não, que não tem de puba. Ó, minha gente, que pôr do sol, a coisa mais linda. Estamos aqui dando tchau à dona Creuza. E aí eu me deparo com uma beleza natural dessa, ó. Que lindo, ó. O sol se põe. É lindo demais, a natureza, a perfeição de Deus. A gente vê assim cada detalhe, né? Amém a nós. Dá desculpando aí os enjoos, viu? Oi, enjoo? Eu vou enjoar mais ainda. Pode vir, o dia que quiser vir, você sabe. Porque aqui não tem nada que preste. Certo. Vamos sentar pra ver se o seu enjoo não vem pra cá, viu? Vou chamar por você. Mas amanhã não vinha, vem só. Pode vir. Vem, é a principal, é. Mas antes vai pra Caju, que é amanhã aniversário da mãe. Não, deixa amanhã, vai outro dia. Oh, meu Deus. Que normal, diz que vem daqui. Ei, coração dividido. Vem. Hein? Bora de ver de o que é que Deus de reserva, de vamos ver. E se ela não vinha agora nem junho, também não vinha mais não. Oh, Jesus, que ameaça, Senhor. O que é que eu faço, minha gente? Bom, gente, nós já estamos aqui, acabamos de chegar da casa de Jean, já estamos aqui finalizando aqui o nosso dia na laje, na casa da dona Creuza. Vamos ali começar a nos arrumar, dividir as coisas. E aí, queria conversar aqui com vocês. Você que chegou até o final desse vídeo, né? Gostou aí desse vídeo. Eu peço muito a vocês que vocês se inscrevam aí no canal pra tá me ajudando. Eu falta menos de 150 inscritos pra eu bater 1000 inscritos, né? E chegar aí nas metas de que todos os YouTube sonham, né? É uma das primeiras metas que a gente mais deseja. Eu sei que depois que eu conseguir traçar essa meta, com a ajuda de vocês, eu... Aí agora é só trabalhar para conquistar aí o crescimento, né? Que ele seja aí no tempo certo, que é o tempo de Deus. Mas é isso, gente, né? Eu vou finalizar esse vídeo por aqui para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Quem gostou, já deixa aí seu like, se inscreve aqui no canal, compartilha aí com a família e com os amigos. Tchau e até o próximo vídeo.